Nesse vídeo podemos ver Luffy usando os outros poderes do Gear 4. Se o seu objetivo é ser o rei dos piratas, não vou perder pra você nem a pau! Gear 4! Snake Man! Prepara! Pega ele, Python! Gomu Gomu no! Jet Covering! Agora eu vou te mostrar! Gomu Gomu no! King Cobra! Gostou do vídeo? Se inscreve no canal e dá uma olhada nesses outros vídeos que tá aparecendo na tela. Obrigado!